aí tem que ser resistente pra não... não murchar, né? Pra não fechar. Fechar, né? É os urubura? É o delta. Sim, é melhor que todos os tipos aí. Tem umas pequenininhas que tá vindo agora, assim, você pega na mão aqui, ó. Mas a... o alcance dela é... o que ele faz, não.
água a gente pode beber com água mineral. Direto da fonte. Só vim dela. E a sua pepita? Tá pequena, dessa que escossura, né? Tava pequena no braço, né? Não desce desse tamanho aqui assim, né? Tem muito cristal aqui também. Pedrinho de cristal. Super confiável. O ouro branco aqui da terra. Aí.
O diamante eu encontrei lá. Ouro! Ouro! Ouro da barriga. Ouro da Babilônia. Eu já vou já começar lá em cima. Em vez de eu vir com ele fazer essa curva, eu vou pegar o esquadro e lá. Olha o brilhinho. Aí é o piquezeiro, é tudo piquezeiro, tem um pé de piquezeiro aí. Isso aí é piquezeiro. Pá. Olha o jatobá. Uma lanterna, é. Um buraco no olho na mão. Aí ele é profundo. Cruzeiro. É. E dá? Dá. Dá. Agora você tem que ver. Um piquezeiro. Pau. Um oco do piquezeiro. Thank you.
palquinho, tudo, meu Deus. Vamos comentar, né? Cara, dá pra ver, cara. Que negócio de lado. Rapidinho. Uma cachaçinha. Quer o que aí? Cachaçinha. Eles virem aí. Tá meio sujo aqui, mas porque a faxineira não veio hoje. Mas daqui a pouco ela vem e bota tudo em ordem. As garrafas também sumiu tudo, beberam tudo ontem. Beberam o resto de tudo. Beberam o bar, não, muito não. Não tem nem copo aqui, mais aqui. Nosso... Nem copo não tem mais. Tipicamente africano, né? Aqui, é, hoje, você pode olhar aqui. O gato. O garoto aqui eu não molho aí, não. Aí, ó. Vai ficar vazio, né? Tem nem um litro aqui, rapaz. Fica no. Aí, ó. Pelo menos alguma coisa tem. Beijinha, geladinha. Aproveita na hora aqui, ó. Tomar uma cachaçinha aqui com limão. Só não tem faca pra abrir o limão aqui, mas só com o dedo mesmo. Abre o limão, toma um, tá faltando é copo aqui agora. Tem que arrumar copo aqui. Tá difícil é copo. Botar aqui na estantezinha pra fazer ornamentação aqui. Né? Vitrinho. Limãozinho. Ó, ó. Aí. Olá, olá. Daqui a pouco, se o cara comer alguma coisa, se dá mal, é vacideira, ó. Natural. É hortelã. Hortelã, né? Qual, meu? Não é hortelã, não. Que é isso? Cheira aí. É hortelã bagoso, do mato. Você gostosinha, tá? Como? Marmelada de café. Como? Quebra. Marmelada de cachorro. Ah. Aqui um pouco, ó.
Vídeo de neve aqui, amigo. Todo dia.